Oi, gente, tudo bem? Olha do que a gente vai brincar hoje, ó. Não, não é com a Nina, não é com o Fofoquito e não é com a Narcisa. Hoje a nossa convidada é super especial, a pedido de vocês, sabe quem é? Rebeca Bravanel, minha irmã! Oi, olha, gente. Que máximo. Estou tensa. Muito? Muito tensa. Eu nunca? Eu nunca. Ai, meu Deus, vai. Eu não vi as perguntas, eu vi uma só. Então vai. Mas, se você tá curioso pra saber, ela tá tensa e no canal. Eu vou me divertir. Olha, fiquem ligadinhos aí. Eu nunca, é divertido, sabe? Porque as pessoas acabam revelando coisas que elas já fizeram bem escondidinhas, ou nem tanto escondidas, né, Rê? Ai, meu Deus, o que vão revelar? Você vai revelar, né? Vai, estamos, né? Aqui, estamos na chuva pra se molhar. Isso, estamos na chuva pra se molhar, então fiquem com a gente aqui, vamos começar? Ah, hoje a gente tem uma voz misteriosa, mas essa voz vai ficar literalmente voz misteriosa, porque a voz não quer aparecer. Pode começar, a voz. A voz é linda, por que ela não aparece? Não, porque é mistério. Olha que voz sexy, gente! É mistério! Por favor, quem é, gente? Chatinha do Bom Dia com Carlos. Só um recado. Por que ela é chatinha? Porque ela não deixou fazer nada no programa. Eu falo pra ela, tá sempre com a cabeça assim. Nunca deixou fazer nada. Ela é o não? Ela é o não. Ela é o não do Bom Dia com Ela Companhia. É o não da minha vida. Um não eu já tenho. Eu tenho literalmente um nãozinho, né? A gente deveria fazer um eu já, eu nunca com o não. Porque não. Os não sempre tem muito a revelar. É, eu também acho. Os não. Gostei da ideia. Eu acho que eu gostei da ideia. Um dia com o não. Um dia com o não. Pronto, ó. Nome da próxima matéria. Um dia com o não. Pronto. Vamos começar. Vambora, vai. Eu nunca paguei mico em uma gravação. Muito, mas muito. Porque meu programa, gente, é ao vivo. Então, às vezes, eu faço coisas que é põe ali e segue o baile, entendeu? Como diz a nossa querida Marília, segue o baile. Porque não tem o que fazer ao vivo. Se eu fiz alguma coisa, tuço. Às vezes eu tuço, sai dando cambalhota pelo estúdio, entendeu? É, aconteceu. E você? Olha, eu pago, mas é gravado. Então dá pra dar umas cortadas. Onde eu mais paguei mico foi quando a Sil tirou férias e eu assumi o Bom Dia Companhia. Completamente inexperiente, de paraquedas, lá vou eu, Bom Dia Crianças. E aí foi, eu acho que eu pensei o mais, paguei mico na vida. E agora a gente vai participar através do telefone. Pra quem tá assistindo e quiser ligar, o telefone é 4002-8922. Vamos ver quem está na linha. Alô? Mas agora meus livros estão resolvidos com uma coisa mágica chamada edição. Que você não tem, entendeu? Que você é ao vivo. Gente, eu não tava de férias, eu tava no hospital. Olha, ai, verdade! E eu não podia rir, porque eu tava com pneumonia, embolia e tudo mais. Eu falava, gente, tá muito engraçado isso aqui. Ela mandava mensagem, tá bom, seu filho, tá ótimo, não tá bom. Era um tá stand-up comedy, literalmente. Era um stand-up comedy mesmo. Eu nunca pedi conselho para o meu pai para melhorar como apresentadora. Na verdade, eu não pedi, né? A gente tem um abajur lá no estúdio que toca uma luz vermelha. Quando toca aquela luz vermelha, dependendo do que acontece no ar, pé, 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 é ele. Aí ele não dá conselho, ele simplesmente fala, faz isso, não faz aquilo. O dele não é conselho, não. Mas às vezes a gente pede, assim, olha, tô indo bem, não tô indo mal, né? Porque ele, quando ele elogia, muito que bem. Quando ele não elogia, segura a onda. Mas ultimamente ele tem me elogiado bastante. Obrigada, viu, pai? Te amo. Oh. E você? Eu acho que não precisa pedir, porque ele sempre mesmo, já voluntariamente, ele dá dicas que ajudam muito. Mas acho que eu nunca, mas talvez uma outra vez, mas eu recebo sempre que ele fala, eu sou sempre de ouvido aberto e pra receber, de coração aberto pra receber. É, ele é o mestre, né, gente? Exato. E somos nós, mortais, aqui, de falar, não, eu não vou fazer isso. Eu não. Eu nunca. Eu nunca falei errado no meu programa. Eu já? Você fala super certo sempre. Então eu nunca. Eu até corrijo algumas coisas. Que aplicada. É. Porque eu lido com criança, né? Então a gente não pode falar errado, a gente tem que dar bons exemplos. Não, mas errado, né? Você diz palavrão? Não, errado, vamos supor, problema.
Entendeu? Hoje mesmo eu fiz programa, alguma coisinha, eu errei. Programa. Até o próximo programa. Programa, falei. Programa. Já era, já tinha ido. É, às vezes sai. Não perco o meu programa. Com, até outro dia uma senhora me perguntou. Pra segunda-feira. Uma senhora me perguntou se eu sou pedagoga. Eu falei, não, eu sou mãe, né? Então eu acho que a gente tem que estar sempre buscando ensinar eles da melhor maneira possível, fazer a dicção correta pra eles entenderem direitinho e falarem corretamente, né? Até me criticaram outro dia que eu falo, é um, são dois, porque é um. Um único. São dois. Dois de alguma coisa. Então, são dois. Então, por favor, gente. Brava, né? Você tá aprendendo com um não. São um, é um, são dois. Não. Eu tô bem aqui no meio de vocês. Não, com medo de errar no programa da Silvinha. Eu vou pesquisar, sabe? Eu vou pesquisar. Eu não sou assim. Eu sempre procuro, né, perguntar informação. Eu não sou. Não tô ali acertando. Eu não sou professora. Mas eu estudei letras, direito. Veterinária, e hoje me jogaram na televisão. Então eu procuro sempre falar corretamente, assim. Sim. Né? Sim, melhor, porque eu lido com crianças, fala então direitinho. A gente tem que dar. Sim, então, dando exemplo. Eu já. Assista o meu programa que vocês vão ver que eu falo errado. Que dá muito problema. Eu nunca tietei ninguém no SBT. Eu já. Maísa Silva. Maísa Silva, eu sou fã. Muito fã, fã. Assim, incondicional, tem um amor absurdo por ela, um amor incondicional também, então eu tieto ela onde ela estiver, eu tô lá, meus olhos estão brilhando por ela, sai coraçõezinhos nos meus olhos, onde ela passa, eu quero dar um beijo, quero dar um abraço, Maísa Silva, eu sou sua fã. Legal. Ah, eu gosto de ver os artistas, em geral, né, porque a gente vê eles na televisão, o pessoal acha que a gente vê eles direto aqui, não, e quando vê, ai que legal, ratinho, ai que legal. Ah, assim também, é porque eu tenho carinho, tenho amor por essas pessoas, mas não é tietagem, é carinho de amigo, sabe, de companheiro, de trabalho, de tantos anos que conhecem, assim, mas acho que tietar é mais isso mesmo, sabe, de você ir no estúdio com câmera fotográfica, com celular pra tirar foto, ficar esperando na porta do camarim, acho que é isso que é tietar, né? Sim. Acho que é porque a gente nasceu nesse meio, então a gente não tem... Ah, mas eu assim, eu gosto de ver as pessoas, não, acho legal. É, mas eu acho que Maísa Silva, assim, Maísa toda, depois do Silvio Santos, incrível, todos são incríveis, né? É. Maísa é ao concurso, né? Você é mais. Eu sou fã também. Obrigada, assim, eu também sou sua fã. Sou fã do meu pai, das minhas irmãs, então sou muito fã do meu sobrinho também, enfim. Mas Maísa Silva é ao concurso. Eu nunca pensei em ser apresentadora. Eu me formei veterinária, gente. Olha só onde eu tô, onde eu vim parar. Não, nunca, imagina. E aí já sempre me colocaram assim, tipo, vem agora que você passou num teste que você fez. Eu nunca fiz teste pra apresentadora, mas eu passei num teste que eu já fiz. Feito. E você? Eu nunca pensei em ser apresentadora na vida. Na vida. Não era uma coisa que eu assim, sonhava, eu quero ser apresentadora. Nunca. Cantora eu amava. Sonhava em ser cantora, talvez. Mas a apresentadora... Eu amo cantar. Ah, peraí, canta aí. Cantar aqui? Não. Canta. Não. Vai hoje. Por favor, aqui não é. Não. No final a gente pode encerrar. O canta, nosso, canta, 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 canta. Pagar amigo cantando? Não. Eu nunca. Canta. Agora? Mas esse fica muito ruim, vocês cortam. Domingo não. De manhã. Tá bom. Tá com voz de sono. Foi mal se te acordei. Desligue e volte a dormir. Não me ligue aqui. Eu nem sei o que faria nesse inverno. Qualquer coisa que não fosse com você me causaria tédio. Olha! Me chama de programa pra cantar, que eu vou cantar, eu canto. Surpreendendo, gente. Tem noção disso, né? A gente acha que a pessoa vai chegar, como eu sou um pouquinho desafinada, e ó, de repente, uau! Parabéns! Me surpreendeu, gostei. Ó, as pessoas falam, eu só sei fazer isso da vida. Não, as pessoas não sabem só fazer isso da vida. As pessoas descobrem aos pouquinhos o que elas sabem fazer. E tem gente que sabe fazer muita coisa, além de ser bonita como ela, por exemplo. Você foi no meu show de música? Fui. Lembra? Gente. Mico total e foi mico. Isso que eu falei. Foi o mico. Ela deu acesso de riso no meio da apresentação dela. E errei a letra. Ela errou a letra. Mas ela conseguiu levantar a galera. As pessoas se animaram e todo mundo cantando com ela. Acabou virando um show. Em vez de ser só um show de talento, acabou virando um show. E ela conseguiu conduzir de uma outra maneira, mesmo cantando. Entendeu? Eu nunca tomei bronca do diretor. Ah, eu já, meu Deus do céu, principalmente o do Silvio Santos.
Quando eu dirigi ele no roda-roda, meu Deus do céu. Sabe essa voz que tá falando? Pois é, é a minha diretora, gente. Já levei bronca dela. Já, ela só olha pra mim e faz assim, ó. Ela franze os olhos. Olha pra ela, pra ela falar, eu nunca. É, ela franze o olho e faz assim com a cabeça. Ó, isso não é uma bronca? Claro que é uma bronca. Se ela fizesse... É pior que uma bronca. Não, pior que um uma olhar bronca. Fatal, assim, é pior. Ué, meu Deus do céu. Oxi. É o seu já, sim. Eu acho que eu nunca ainda. Tô pouco tempo, né? Eu nunca. Não, nunca. Do diretor, do roda, nunca me deu uma bronca. Marquinhos. Não, assim, uma bronca... Eu acho que uma vez ou outra eu atrasei, e aí eles me deram um puxãozinho, tipo, é que não pode atrasar, e aí depois eu nunca mais atrasei, entendeu? Mas assim, fora isso, tá tudo bem, eu ainda não levei. Eu só nunca tive vergonha de ficar na frente das câmeras. Não sei, eu acho que não, nunca eu tive. Vergonha de ficar, eu já. Se vocês viram meus primeiros programas lá atrás, pode até colocar take aí dos meus primeiros programas de hoje. Um, dois e... Põe o que casa com o rato, o papel, o morcego, o queijo, a fazenda ou a escova de cabelo? Queijo. O queijo. Eu sou outra pessoa, a minha sorte é que eu me dou bem com os meus câmeras, que me ajudaram e muito, assim, eles me deram várias dicas, porque eu cheguei, pisei no palco o primeiro dia do Bom Dia e Companhia, eu esqueci regra de brincadeira, eu esqueci... Sabe quando deu um apagão na minha cabeça, assim? Eu me titubeei ali. Mas, inclusive, nessa edição do Teleton desse ano aqui, eu entrei mais acanhada, não conseguia ler nem o TP. Aí depois eu fui me soltando, fui me ambientando ali e foi tudo bem. Mas, nossa, eu sou muito tímida, gente. Eu sou muito tímida, não parece, mas eu sou. Eu não sei, câmera não. Não. Eu fico... Já. Sim. Uhum. Eu já. Eu nunca fiquei com preguiça de ir trabalhar. Uau! Sério? Ah, tem é porque eu venho pra cá pra me divertir, sim. Sabe? Assim, eu penso que eu tenho que vir pra cá. No... Dizem que quando a gente ama nosso trabalho, a gente não trabalha nenhum dia. E eu não trabalho nenhum dia. Então eu vim pra cá pra me divertir. Então aqui é um ambiente gostoso, nossa equipe é gostosa. Você não, quando você chega aqui, com certeza, vem tudo. Só tem dias que a gente agora fala, meu Deus, tem que animar um programa. E você tem que entrar no clima, sabe? Porque você, tipo... Mas o meu programa já é um clima, né? Eu já... Mas então, você chega aqui, na hora você entra no clima. Mas quando na hora de você acordar, você sai da cama, tem dia você... Eu faço academia às 6 horas da manhã, então eu acho que... Caramba. Eu já acordo na tais mania, sabe? Já vou, zup, já levanto, já faço academia, já entro, já embalo logo cedo, assim, sabe? Sim, faz igual então... o Tony Robbins, pula, já viu aquele cara? Ele pula no banho gelado, ele acorda, ele entra numa banheira. Já viram falar desse cara? Já. Ele é tem um, tipo, ele um tanque na casa dele... De uma água a menos sei lá quantos graus, e ele acorda todo dia e ele pula dentro desse mini tanque. Tem um documentário da vida dele. Ele tem que fazer isso. Explica pra eles quem é o Tony Robbins. É tipo um mentor. Ele parece um personal trainer, pra falar a verdade. Ele é tudo fortão, ele vai, vai, vai. Tipo, ele incentiva. E aí ele fez um documentário da vida dele e ele faz isso. Ele pula na água gelada. Então, muitas vezes que eu tô assim, mas... Ele ensina as pessoas a... darem a volta por cima de uma maneira positiva. Você tem que... Ah, você tá depressivo, você tá triste, não deu certo aquele dia foi horrível. Pega as coisas horríveis que aconteceram naquele dia e transforma em degraus pra você, né? Pra você subir, pra você melhorar. Não pega como obstáculo, pega como degrau e segue em frente, segue o baile, segue a vida aí, não fica parada no tempo, não. Eu nunca usei um look em alguma gravação que não gostei. Eu acho que eu nunca. Muito tensão. Não, não sei, eu nunca. Eu já. Porque assim que eu lembro hoje, que eu odiei, que eu falei, nossa, odiei esse look, não. Eu já. Já? Ai, já. Não lembro qual foi especificamente, mas sabe aquela roupa que você entra, você fala, tá bom, é essa que tem, então vamos lá. Mas entendeu? Eu não quero criar... Não, não quero criar atrito com figurinista, porque foi o trabalho dele, enfim. Mas, ai, não. Sim. Já. Então, até agora, até não. Então, não. Que bom. Também tô bem menos na TV do que você. É, eu tô a 3. Você tá? Eu tô a 3. Um pouquinho. Mas eu já. Eu nunca fui confundida com outra pessoa no SBT. Gente, eu direto sou confundida com você, Patrícia. Direto as pessoas perguntam, Patrícia, eu não, eu sou a Silvia. Eu sou todos os dias confundida. E no meu programa tem pessoas que descobrem no final que eu não sou a Patrícia. Tá bom, tchau, Patrícia, obrigada. Então, deixa eu só te falar uma coisa, eu não sou a Patrícia. Eu sou a Rebeca, então assim, acontece
Todos os dias? Todos os dias, né? Então, é, às vezes é muito assim. Patrícia, você é, tá em todas nós, assim, entendeu? Que bom é, isso. Isso é muito bom, isso é sucesso. Isso até no dentista, assim, se for o mesmo que o dela, eles erram a ficha, colocam o nome dela, tipo... É, isso não, mas é, assim, em shopping, em restaurante... Oi, Patrícia, tudo bem? Eu sou a Silvia. Ah, gente, quando a gente tá pegando, engrenando o negócio aqui, acaba. Oh. Mas, vocês gostaram? Eu quero aqui o teclado de novo. Vocês gostaram? Dê o seu like no coração. Eu dou meu coração pra vocês. Dê o seu like, eu dou não, meu coração. Dê seu like. Dê o seu like, eu dou meu coração pra você. Gostou? Dá meu coração pra eles? É, ué. Depende. Porque é um cliquezinho, tem um coraçãozinho. Não é esse... Gente, eu não tô pra ela. Não é esse jeito. É um jeito carinhoso, um jeito de respeito, de gratidão. Um jeito pouco. É, um jeito de gratidão por eles darem um like, like. Que gostaram do vídeo. Tá bom, então vamos lá. Dê o seu like, eu dou meu coração. Pra vocês. Pra vocês. Gostou muito? Gostou muito? Compartilha. Compartilha. Gostou muito mais? Gostou muito mais? Pede pros seus amigos se inscreverem. Pede pros seus amigos se inscreverem no canal da Sil. Beijo. Um beijo, muito obrigada pela atenção de vocês. E eu repito, gostaram? Dê seu like, eu dou meu coração. Gostou muito? Compartilha. Gostou mais ainda? Pede pros seus amigos se inscreverem no nosso canal, tá bom? E até o próximo vídeo. Beijo, tchau!